dando muita linha, tá indo muito longe. É relo de brincadeira. Aí, ó. Manda, Chocão. Olha lá, ela tá indo pra lá, né, família? Vai sair mesmo? Você quer pegar na vantagem? Você acha que eu sou bobo? Não, não, não. É. Olha o rancão, rapaziada. Ó. Vai jogar. Aí, eu quero só pegar a biola, mano. Errei, errei. Ah! Tá com medo, velho. Joga esse tipo na linha logo. O cara pegou minha biola duas vezes. Já vê o medo. Ah, mano, tá morrendo de medo. Joga logo. Aí, ó. Tá afundando o pipa? Calma aí, virou. O meu também tá penso. Faz um furo do lado, cara. Ah, boiou, velho. O que aconteceu? Ah, o que aconteceu? Você não manda? O que aconteceu? Fica pegando rabiola, relinho